Vamos lá, hein? Fomos convidados para mais uma corrida. As corridas que eu mais gosto são as que tem bicicleta, velho. Sei lá, acho que eu já tô um pouco enjoado de corrida de carro. Apesar de que algumas são muito divertidas, porque é grid cheio e todo mundo vai empurrando todo mundo, né? Bora, bora, bora. Tem que pedalar, amigo. Bora, tô na frente. Não sei por quanto tempo, até alguém me empurrar aqui eu caí na montanha, né? Essa daqui, pra quem não sabe, tem dois caminhos, tá? Esse que você vai reto e o outro, que é esse aqui que eu vou mostrar pra vocês. Exatamente esse aqui. Ó, já teve um cara que veio atrás de mim aqui. Esse carro aqui é chato porque ele derrapa. Vamos lá, por enquanto ainda tô em primeiro, hein? Vamos ver se eu, por quanto tempo eu mantenho essa posição. O cara que veio atrás de mim, nem sinal dele. Eita! Ah tá, caiu aqui. Tinha me esquecido desse pequeno detalhe. Ali já vai mudar do carro pra o quê? Pra avião, beleza. Ah, essa parte aqui eu acho mais legal do que aquela primeira lá. Na segunda volta, eu acho que tem segunda volta, não sei, né? Se ele não tiver colocado ponto a ponto, vai ter segunda volta. Aí eu tento o outro caminho, só pra mostrar pra vocês. Cara, eu quero só ver, eu tô angustiado pra ver o que, que os criadores vão fazer nessas novas corridas metamorfose. Os caras já são criativos pra caramba pra fazer corrida. Imagina com essas opções agora. Vamos lá, cai direito, isso. Ainda sou o primeiro. Faltam 11 segundos do segundo colocado. Eita! Não, velho, não para assim não, de uma vez. Rua fechadona. Aí aqui a gente pega o avião de novo. Vamos ver. 10 segundos, ó. Ele já baixou um segundo da... Acho que ele tá aqui perto. Bom, pelo menos o minimapa tá mostrando que ele tá atrás de mim. Vamos ver, 11 segundos se isso é suficiente pra ganhar não, hein. Dá pra ele tirar tranquilo essa distância aqui. Mesmo porque tem o ajuda tá habilitado, né. Sempre que você for colocar uma corrida, desabilita o ajuda, que é chato pra caramba. Significa que o primeiro não consegue a aceleração máxima. E dessa forma os outros têm uma possibilidade de alcançar ele. Eu não consigo ver ele, né? Vamos ver, ó, 9 segundos, ele tirou mais 1 segundo já. Eu tô muito preocupado com ele, é melhor fazer a minha corrida aqui, de boa.
Senão daqui a pouco o cara me passa. Opa! Quase, hein? Olha que visão linda, velho, da cidade lá na ponta. Vamos ver, 8 segundos. O cara tá tirando 1 segundo a cada. A cada minuto. Acho que é isso. Opa, não, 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 não. É, pelo menos eu não morri, né? Vamos lá. 6 segundos. Também dei mole, né? Bati no negócio ali. Se eu não tivesse batido, eu já tinha ido pra frente há muito tempo. Vou pegar a bicicleta de novo. Ué! Como que eu morri, velho? Ah, sério, bicho, já no final. Dei muito mole. Se você ficar pulando assim, ó, ele vai um pouquinho mais rápido. Terminei pulando ainda. Vamos ver o último lá. Com certeza já abriu a contagem pra ele. Teve uma galerinha que desistiu da corrida. Sempre tem, né? Galera que começa e desiste depois. 16 segundos, amigo. Não sei se vai dar não, hein? Olha que visão linda. Esse jogo nunca vai deixar de ser bom, né? Bom, galera, vamos finalizando mais um vídeo por aqui. Se você tá curtindo a série, se inscreve no canal. São vídeos novos todos os dias. Até o próximo. Valeu!